As ações do grupo de pesquisa já contabilizam muitas conquistas. Um dos marcos é a mobilização para a implantação de escolas dentro das unidades prisionais. A Escola Nova Geração, na CPP de Palmas, que dispõe de ensino fundamental, anos iniciais e finais, e ensino médio, é a concretização desta luta. Uma das metas necessárias é a ampliação das oportunidades para que novos alunos possam ingressar na educação no sistema prisional. Isso passa, necessariamente, pela contratação de novos profissionais. O concurso público pode ser uma excelente saída para o provimento de cargos como agentes penitenciários ou prisionais, professores, técnicos e outros envolvidos no processo da educação prisional. Também há necessidade de se melhorar a qualidade dos processos educativos, principalmente no que se diz respeito à matriz curricular e à inserção desse preso ou desse aluno, estudante preso, nos processos de ressocialização, incluindo a ação do trabalho e sua posterior saída do sistema. Outra linha de atuação do grupo é a produção de material pedagógico impresso, voltado às necessidades da educação prisional. O grupo já editou 4 módulos com cerca de 400 páginas. O primeiro módulo é voltado para a metodologia da educação de adultos. O segundo, para o ensino diferenciado, didática e práticas pedagógicas em educação de adultos. O terceiro abrange a ética profissional e valores na educação prisional. E o último módulo tem como tema a humanização e direitos humanos no sistema prisional. Este material é referência para todo o país por atender às demandas da educação prisional. O grupo cedeu à Secretaria de Educação do Tocantins os direitos autorais sobre esta obra e tem como meta produzir material semelhante a este para a educação prisional em todo o Brasil. Tem me transformado, e a partir dos textos que eu venho lendo, das teses, é até que eu não sabia que tinha tanto trabalho a respeito do sistema prisional voltado para a educação de presos. Em 2008, a Unitins iniciou o curso Especialização em Educação e Práticas Pedagógicas no Sistema Prisional, com uma carga horária de 405 horas de atividades pedagógicas voltadas à formação do professor e agente penitenciário envolvidos no processo de educação prisional. Esta turma piloto é formada por 30 alunos, que posteriormente atuarão como multiplicadores dentro das unidades prisionais em que atuam. O curso funciona na modalidade de educação à distância e o pós-graduando dispõe de aulas via internet, vídeos educativos, videoconferência, chat, testes eletrônicos e biblioteca virtual, que disponibiliza teses e artigos desenvolvidos em todo o país nos últimos 6 anos, que abordem como tema a educação prisional. Hoje o mercado exige a qualificação nossa, por exemplo, nossa profissão era uma profissão fechada, né? Ninguém conhece um agente penitenciário, ninguém sabe qual que é o trabalho do agente penitenciário, qual o ambiente que a gente vive, né? Isso está sendo uma abertura muito grande para nós, na nossa profissão, essa qualificação na área do serviço prisional. Eu pude ver que o homem que não tem estudo, ele é um homem cego. E 70% dos crimes que ocorrem no Brasil hoje é falta de conhecimento. E a pessoa, para ter conhecimento, tem que ter estudo, né? A linha de pesquisa possui 2 projetos. O primeiro é a avaliação de práticas e materiais educacionais utilizados na educação de sistemas prisionais, onde se avalia todos os materiais voltados à educação prisional, inclusive os produzidos pelo grupo. O outro projeto é de iniciação científica e tem como tema imagens e fatos jornalísticos sobre o sistema prisional no Brasil, a partir de fontes primárias e secundárias. Este projeto é executado por acadêmicos voluntários e bolsistas de iniciação científica júnior e visa analisar todas as matérias jornalísticas veiculadas na imprensa do Tocantins que tenham como temática a identidade do preso. A outra linha de pesquisa do grupo está focada nos paradigmas educacionais em educação à distância e tem como objetivo a avaliação do processo de ensino e aprendizagem e as mudanças na educação à distância, principalmente a da Unitins. A Constituição brasileira determina que a educação é um direito de todos. E todos aqui inclui essas pessoas que estão hoje dentro do sistema prisional.
Por isso, o grupo de pesquisa da universidade, aliado aos projetos de capacitação que nós temos, deve proporcionar exatamente entrar nesse ambiente, num ambiente extremamente difícil, que é o da educação para o sistema prisional, mas muito necessário para os nossos dias. Perspectivas de estudo para o nosso grupo exatamente são essas, que se pesquise, que haja uma reflexão, mas que tenha realmente um apontamento, uma perspectiva que realmente se possa colocar em prática aquilo que é possível ser desenvolvido ali dentro da prisão. Nosso grupo enfoca isso. Muita reflexão, muita pesquisa, mas um constante diálogo com a prática das diferentes unidades prisionais ao qual existe no nosso país.